Clube Basketball Cizerdante este în apoi orsamentu Jose Companie Mahoka, hodi rehabilita campo no edificiu clube nien. Foi nelas ne ie quintal bo dili estructura Clube Basketball Cizerdante hamutu ko jogador sira. Hala ceremonia agradecimento ba patrocinador Companie Mahoka. Nebe apoi fundus rihunida atus hat tolonolu hodi hadia infrastructura clube nien. Representante estrutura no jogador sira senti contente no hato agradecimento ba companhia Mahoka tamba polaran luak apoio ona sira ni klube. Objetivo se cerimonia re tamba durante amni klubu ni existencia tinan ruan ulu resin rua durante ne deste klubu Mauritius si de 23 dezembro 1999 mai toa te data ia tinan kotu dezembro. Participação do clube na atividade de torneio, liga, campeonato, rotaça, Dom Bosco, a maioria suporta a comunidade da SEC. Então, tinham Rua Lulu Racing, estrutura não indecida que o clube como Clirona, então tem que buscar malo setor privado Ruma para ver se é patrocinador, ato bele suporta o clube, ato bele existência boa em dia Clitang. Então, me tinham Kotuk, a minha aproximação tentativas Lobuquira, consegue que se me assurmalo o senhor Mahoka, diretor companhia Rudolf 7984, e na residência, e ele se conversa, me diz, Lubukira, e você, Mahoka Rasikmos, decide de pronto a carçai patrocinador para o clube Castrante. Apoio-se, Mahoka Larandiak, e que se me amne campo ready, bele, sai, bela hartau ready para sa sai campo ida depois amerimos aminia edifício klub uniang e além da ne amimos halo farda klub uniang e equipamento sira bola bocene para tu sai equipamentos ba klub uniang ba futuro lugar agradece tebes ba a senhor Mahoka anesa patrocinador ba minha klub Cizerdante ami sente orgulho no contente e tamba senhor Mahoka, cara que saia nessa patrocinador ba amne clube clube irane. Ah, nessa clube Cizerdante, ami agradece tebes ba senhor Mahoka, tamba sai main sponsor ba atividade Cizerdante ni hetine rene laran. Ami hetan fundo su sinia, kare fundo sirane bela aguenta ami atu kontinua ami ni clube ne ba oin. Kare futuro ami husu ba senhor Mahoka tu kontinua na fateng fo suporta tamba sai dedet makita boser fo ki kuang mos ami kaun na fateng ori konta ori hahu aktividade ne lauto ohi lorong. Klube Cizerdante hari iha lorong Ronor Sintolu fulan Desembro tinan ri huni datu sia sinalur sinsia. Durante existensia la hetan apoi ruma husi parte balon. Neduni apoi husi Mahoka foi in primera vez. Clube refere antes ne compete ia primeira divisão Liga Basketball Timor-Leste. No contribuimos jogador barato para a equipa nacional. Jeremias Madeira, reportagem desportivas. De